Esta pena existe e não existe ao mesmo tempo. É uma manifestação de energia potencial. A escolha entre ação e inação. Fique de olho nos possuídos. Esse é o tipo de coisa em que Savatum adoraria pôr as mãozinhas cheias de dedos dela. Não é para te preocupar nem nada, mas com certeza tem alguma coisa acontecendo aqui. O que ele quer dizer é que nós captamos vários sinais para causais pela represa. E um monte de possuídos bem agitados. Nós vamos cuidar dos possuídos de Savatum, mas as outras assinaturas energéticas estão aí perto. Pode dar uma olhada? Desculpe a bagunça. O Centelha faz faxina muito mal. Aqui é onde eu venho. Me afastar um pouco quando preciso. Um lugar que é só meu. Eu não bebi isso tudo, caso esteja se perguntando. Esqueci que estava aqui. Ah, certo. O Centelha me deu isso. Na verdade, não tomei nada. Depois de o Centelha me trazer à vida, eu logo percebi que os Guardiões me reconheciam como quem eu era antes. Eles nem sempre eram gentis. O que me fez esconder meu rosto com um elmo. Antes do Aranha. Ouvi falar que antes do colapso existia uma arte. Era pegar coisas quebradas e juntar tudo de novo com metais preciosos. Era criar um objeto novo e bonito a partir de uma coisa que teria ido direto. Mas eu voltei atrás da garrafa vazia depois. Sempre me perguntei o que ela faria se eu tivesse ficado. Se ela visse meu rosto. Algo está acontecendo. Detectei distorções de gravidade descomunais na represa. Dica do andar de cima. Quando são destruídos, esses possuídos se desintegram em singularidades de energia para causal. Use isso para anular o escudo deles.
diz pra eles que as joias vieram com um acervo de cristais.